Vem, amiguinho. Qual é seu nome? Eu vou te levar num parque tão legal. Fica ali na Rua dos Poemas. Chama Confraria da Poesia Informal. Lá tem tanta criança brincando e todo mundo empresta o brinquedo. Tem pique, pipa, boneco, carrinho. Nos jogos cada um ganha uma vez. Estão tão felizes essas crianças, são todas rainhas e reis. Vem, amiguinho, você nunca vai achar uma turma tão legal como as que brincam juntinhas na confraria da poesia informal. Ah, não tem problema se você esqueceu seu lanchinho. Lá se compartilha tudo, principalmente o carinho. Quem brinca em nosso parquinho já nasceu sendo especial. Vem comigo, vem, amiguinho, que vou te apresentar os meninos e as meninas poetas da confraria da poesia informal. Bom dia! Hoje é domingo, dia de sarau virtual da Confraria da Poesia Informal. Hoje nós estamos trazendo o nosso maior sarau até agora, 32 participantes espalhados por todo o Brasil e que vão revelar para vocês uma época de muita emoção, uma época de muito afeto, uma época de muitas lembranças. Hoje o nosso sarau vai falar sobre a nossa infância. Espero que vocês todos se emocionem como nós, que vocês todos entrem nessa nossa brincadeira. Aqui é permitido todo mundo, aqui não tem competição. Vem ser criança com a gente, vem ser criança com os poetas da confraria da poesia informal. Com vocês, então, torno aberto o nosso sarau. Luiz Carlos Soares, Petrópolis. Ser criança. Ser criança é ter a felicidade de ser gerada num útero amigo, nascer com amor, com docilidade e ter na mãe o seu melhor abrigo. Ser criança é ter ao dispor o peito, merecer a vacina natural, ser tratada com carinho e respeito e adormecer num berço divinal. Ser criança é ter um lar com brinquedo, colorir com sorriso o semblante, ser fininho ou gorducho, mas sem medo, na pelota com raço mais brilhante. Ser criança é ter direito à escola, é ter na volta alguém à sua espera, não ficar nos sinais rogando esmola, manter viva a alegria da quimera. Ser criança é correr de pé no chão, se enroscar no galho, chupar laranja, sassaricar na chuva, rodar peão, e no prato fundo lamber a canja. À noite serena, no colo da avó, refazer as forças ouvindo história, e na mente pura um desejo só, rever as cenas e guardar na memória. Cadu Morstead, Petrópolis. Ontem, na pequeneza de ser grande, éramos imensos quando pequeno. A infância se expande se o coração flutua pleno. Uma bondade sem malícia, preconceito não há espaço. A maldade é fictícia, termina o dia num abraço. Planeta gira num peão, problema voa pelo ar. Na brincadeira de espião, sentimento a desvendar. Isento do medo adulto, temos tanto pela frente. Ser mais um nesse tumulto ou cultivar-se na semente. Quero tudo em um instante, intensidade num segundo. Ser criança é ser gigante,
de um nada faço o mundo. Lúcia Maú, Petrópolis. As sementes. Quando penso no passado, no baú dos meus guardados, lembro da minha infância. O tempo de travessuras, ausente de amarguras, mas presente de esperança. Naquele tempo tranquilo, onde brincar era o estilo mais importante do tempo. De casinha, de boneca, amarelinha, peteca, bolhas de sabão ao vento. Nesse tempo de lembrança, me sinto ainda criança, pois a vida é um presente. Toda hora, todo dia, me farto de alegria, a tristeza fica ausente. Como contas do rosário, guardo em meu relicário sementes para nascer. É importante a idade, mas o que vale em verdade é ter prazer em viver. Laço de fita, saia engomada, sorriso aberto, sigo a estrada que me levou até o agora. Naquele tempo, a poesia era apenas a fantasia, uma semente que hoje aflora. Arnaldo Rippel, Petrópolis. Guerra na sala. E eis que surge o bravo comandante. Soldados, caminhem comigo para a grande batalha. Quem não tiver coragem não vem, se não atrapalha. E lá íamos nós, soldados de mentira, guarda-chuva no ombro igual a fuzil, espadas de lata, chapéu de jornal, sonhando em lutar e defender o Brasil. Todos os dias, todo fim de semana, aqueles meninos de calças tão curtas viravam guerreiros, com gana defendiam seus territórios. E quão violentas eram suas batalhas. Primeiro a cadeira, a maior barricada, depois a sala inteira toda revirada. Naquela batalha da nossa imaginação, soldadinhos quebrados, bandeira, canhão. E sempre vencia o lado mais forte, onde não acabava a munição. Que sorte! Tempos dourados, em que o menino suado comemorava a vitória tomando o Guaraná, e da guerra na sala só restou o estofado rasgado. Vera Regina Pereira, Petrópolis. Do céu para papai e mamãe. Foi assim que aconteceu, ali perto do colégio. Escutamos um grito, um barulho enorme. Ficamos juntinhos como a gente ficava na Kombi. Nós não sentimos dor, só dormimos. Aquela história que vocês contavam, de que criança quando morre vai para o céu, é verdade. Quando a gente acordou, estava aqui em cima. Que beleza, tudo aqui é tão maravilhoso. Aqui no céu não existe saudade nem tristeza. Vocês vão ver quando chegarem aqui. Pai, pede para os motoristas aí da terra serem bonzinhos como o do caminhão. Ele não teve culpa. O caminhão quebrou. Vocês já perdoaram ele, não é mesmo? Mãe, trouxemos com a gente um amigo. Lembra aquele moço que vendia pipoca? Ele também está aqui. Não podíamos ficar sem um pipoqueiro. Mãe, o tio da Kombi também chegou. Que bom, que bom. Aqui é tão grande, que a gente vai precisar dele para passear. Vamos mostrar o céu todinho para ele. Papai, sei que você vai ser forte. Mamãe, o seu coração vai aguentar. Vamos pedir a Deus, aqui do nosso lado,
para dar muita força e ajudar a vocês. Vocês precisam. Vocês merecem. Tchau. Catarina Santos, Petrópolis. Do bairro de Fátima à Cancela, íamos a pensar nas coisas da vida. Que vida! Partíamos do Mercadinho Azul após nos enlouquecermos com as novidades em brinquedos. Dar uma voltinha de bonde na cidade era habitual no Rio dos anos 50. A cada parada uma paisagem nova, guardada hoje nos cartões postais. Arcos da Lapa, Cinelândia, Mesbla. Quem se lembra da Mesbla, a maior loja de departamentos? Encontrava-se de tudo, do bom e do melhor. Passávamos pelo Cinema Metro, famoso pelas sessões de desenho nas manhãs de domingo, um deleite para a criançada de todas as idades. No passeio público avistávamos as cutias e cantávamos "Corre cutia para a casa da tia". O percurso todo levava cerca de bastante tempo para uma criança. Éramos tomadas pela brisa que soprava da Baía de Guanabara. Era um friozinho. O passeio, uma delícia. Deveria finalizar em São Cristóvão, mas qual o quê? Na volta nos entregávamos ao chacoalhar da composição. Era de se esquecer da vida. Que vida! Fernanda Forster, Petrópolis. Gosto sempre de explicar a minha maior paixão. Crianças mexem comigo, são causa na vocação. Quando vejo aquele ser pequeno e tão inocente, passo a crer no amanhã, torno-me ainda mais crente. Escolhi viver assim, viver com grande alegria. Algumas até não gostam, mas eu adorava ser tia. Cada criança que tive vive em minha memória. Guardo-as todas no peito, são parte da minha história. Infância é tempo sagrado, formamos a pessoa ali. Precisam ter bons exemplos e sonhos que hão de vir. Mas também é bicho inquieto, é doçura em ação. Ter convivido com elas, presentes na profissão. Pena que muitas crianças são tratadas muito mal. Surras, brigas, safanões e abuso sexual. Toda vez que uma criança perde um pouco a sua essência, a culpa é do adulto, que não tomou consciência. Vivemos tempos difíceis, onde reina a intolerância. Peço ao meu Pai Criador, proteja as nossas crianças. Rodolfo Andrade, Petrópolis. Infância. Corre, corre, giramundo, roda, gira, qual peão. A alegria de criança é viver de pé no chão. A roupa suja é mãe que lava, com um carinho diferente. A mãe só fica triste quando a criança está doente. Vai um dia, vem o outro, estão sempre ao seu lado. Mãe e pai buscam seu bem,
mesmo quando faz algo errado. Pai que briga é pai que ama, pois nunca quer te ver triste. Cara feia é só por fora, mesmo com o dedo em riste. Ser criança é só brincar, das tristezas esquecer. Por isso deves amar, sonhar muito, somente viver. Carla Pompilho, Rio de Janeiro. Uma criança estranha. Muito estranha. Eu ainda não saí da infância. Eduardo Soares, Rio de Janeiro. Durante um bom tempo eu fui o Dudu, o menino Dudu, que queria ser alto para poder escalar os ventos, forte para segurar os raios, valente para proteger a família e barbudo, porque barba é legal. Algumas perguntas brotavam na cabeça daquele pirralho. Será que ser adulto é legal? Será que o mundo dos adultos aceita as cores do mundo mirim? Será que arrependido de ter crescido vou poder encolher e voltar a ser criança? O tempo passou e o criador dos próprios gibis se transformou em poeta. Poeta que sempre volta no tempo e refresca a alma somente para brincar de ciranda com as palavras. Palavras sem velhice, sem menopausa, sem rugas, sem cravos e espinhas, sem infância. Palavras que não têm idade. Marina Branquinho Alves, Cabo Frio. A essência infantil. Quando ainda menina, olhem que maravilha! Tive uma experiência divina. Conheci Lobato e Cecília. Sim, no mesmo dia. 2 livros de presente. Tamanha foi a minha alegria. Criançada, eles escrevem pra gente. No poema As Meninas, Cecília me apresentou as rimas. Lobato, tantas histórias divinas. Eu contava para minha prima. Tive uma infância de leitura, hoje vejo isso em minha neta. Nos livros adquiri cultura e tornei-me poeta. Na infância, sempre brinquei e trago até hoje a moleca, que ri, apronta, e eu sei, sempre preferi livros à boneca. E na minha criança interior, sigo até hoje a vida,
entre prosa, poesia, leitura que for, que torne a alma mais divertida. E nesse mundo de meu Deus, onde rogo todos os dias a esperança de uma vida no apogeu, que é ter o coração de criança. Altamir Costa, Maricá, Rio de Janeiro. Quando quero ser menino, fecho os olhos e revivo muitas aventuras e alegrias, onde sempre fui invencível, audacioso e destemido. Girava meu peão na palma da minha mão e lançava-o no chão, girando em meia gargalhada dos amigos e dos anjos da guarda da nossa proteção. Sem receio de cair, olhava o céu girando e pensava que a terra não girava no espaço, e sim na mão de Deus. Minha coragem era revestida de sorrisos ricos de inocência que protegia todos que brincavam comigo. Um dia cresci e senti medo. Foi quando virei adulto e todos os meus poderes sumiram. Antes, destemido e corajoso, passei a ser assombrado por males que um dia derrotei. Quando quero ser menino, fecho os olhos e começo a girar na palma da mão de Deus e brinco com a criança que vive na memória da minha infância. Mônica Ribeiro, Três Rios. Infância. O que merece uma criança se a fase oral se calar? Na dança, na ciranda dos porquês, a curiosidade se perder. Pergunta sem resposta, era uma vez que criança gosta? Infância é tempo esperado, merecido, vivido, cheio de mesclado, sabores, pirulitos, balas, sorvetes de muitas cores, flores, mas que a infância não seja pincelada de dores. Tempo feliz voa num triz, como céu de pipa catavento sem lamento, um menino aprendiz. Mastiga guloseimas pelo nariz, cheira gostoso pela boca lambuzada de lembrança e muitas vezes sabe o que diz. Criança tem instinto bonito na canastra de memórias das bruxas, bosques, finais felizes das histórias. Palavra inventada, genuína, alma rasgada, papel de presentes, com olhos de fada a inspirar. Infância é tempo de sonhar, de ser gente e ver a imaginação girar. Cuidada, permitida, sem pensar em despedida, mas na jujuba escondida. Um não sem explicação, um sim e talvez com razão assaltar os olhos do coração. Criança carente, doente, com colo e sopa quente, fica contente. O tempo de brincar é diferente. Criança merece ter dente, comida, carinho, sem ouvir do mundo que é imundo. Tempo de infância é tempo de começar a viver, sem adulto desmerecer, roubar seus sonhos, antecipar para quê? Volte no tempo que te fez crescer. Faça as pazes com a criança que existe em você. E aí, estão curtindo? Muitas dessas lembranças parece que são suas também? Pois é, a gente quando foi montando esse sarau, nós nos emocionamos muito, porque muitas das histórias parece que são histórias de todos nós.
Queria dar uma paradinha aqui para pedir para você se inscrever no nosso canal, você que chegou agora, você que já chegou no início, você que veio pela primeira vez, se inscreve no nosso canal do YouTube Bem Cultural TV. Siga as nossas redes sociais, Confraria da Poesia Informal, e as redes do Bem Cultural, que é a empresa que produz o nosso sarau. Esteja conosco, compartilhe se você está curtindo e venha também, de repente, fazer poesia com a gente. Poesia é o melhor caminho que há. Não se esqueça de se inscrever, de deixar seu comentário e deixar o seu like, a sua curtida aí no nosso vídeo. E vamos seguir que tem muito mais brincadeira nessa nossa manhã de domingo tão especial. Edilson Barros, Rio de Janeiro. A infância. Oh, deixe-me lembrar o tempo de infância no qual passei o mais belo momento. Oh, deixe-me trazer de minha lembrança a ingenuidade que se apagou com o tempo. Recordo a escola, o pátio cheio de crianças, um tempo onde não existia o sofrimento. Recordo uma casa cheia de esperanças, uma rua, um vizinho, uma porta rangendo. As histórias que a minha avó cantava e os passeios que com a família dava são alegrias que não voltam jamais. Quanta saudade a minha infância traz, dos sonhos que minha mente inundava, da fé que a juventude ingênua criava. Caçula, Petrópolis. Ser criança é inflar as velas do seu barquinho de papel e navegar em torno do seu quintal, conduzindo a sua esquadra naval, singrar as águas revoltas, evitando os abrolhos do mar revolto da existência. Ser criança é rasgar as entranhas do tempo e espaço, viajando no dorso da sua raia, dando linha à imaginação no intuito de alcançar as mais altas esferas sublimes do amor universal. Ser criança é vestir-se de luz no túnel do tempo, despir-se das coisas fúteis, mostrando ao mundo a pureza da sua nudez, é deixar-se levar pelo rodopiar do peão e do sonho, e sugar do seio materno a vida em forma de amor. Ah, como é salutar ser criança, voejar na leveza dos zangões e na graciosidade das rainhas, ir e vir no vai-vem constante das operárias que de flor em flor se embriagam com o nectar no perfume da vida. Ser criança é sentir o garbo em seu pegador de bento que bento frade, encontrar o chicotinho queimado na estância, onde só se encontrava paz e fraternidade. Finalmente, ser criança é disputar o jogo da vida no bolo búrica, no sigo marrais, no empate sorrei, numa disputa onde impera somente o talento. Na minha cosmovisão, ser criança é antever armas ensarilhadas e homens colhendo flores. Catarina Maú,
Petrópolis. Cheiro de terra, cheiro de vida. A chuva que anuncia a nova estação. Quando eu era pequenina, olhava para o céu desabando e não entendia de onde caía tanta água para o chão. Minha mãe com calma explicava que São Pedro lavava os quintais do céu e eu acreditava. Via até sabão na chuva que avistava, do lado de fora da janela. Chuva bonita, missão tão bela de tornar mais perfumado o endereço dos anjinhos. Esses eu também via, saltitantes brincando na lavação. Via a mangueira do céu em plena atividade junto da esfregação. Imaginava São Pedro todo autoritário, dando ordens para a equipe da faxina. Quero esse canto sem lodo, menino. Quero essa nuvem branquinha, menina. E quando a chuva cessava, com uma sensação tão boa eu ficava, sentia a libertação. O cheiro da terra molhada, pela chuva entornada, da arrumação do céu, era para mim oração. Carlos Borges, Rio de Janeiro. Falar da minha infância traz-me muita facilidade. Chinelo nunca me ameaçou por conta de travessuras, e olha que falta delas não era. Por isso, meu lombo nunca chegou a arder, mas para meus educadores, uma coisa compensava a outra. O castigo, quando vinha, era de doer. Nunca ouvia conversa de adultos. Dificuldades eram muitas, liberdade toda me era dada, mas mesmo assim pouca coisa na infância aprendi. Nunca aprendi soldar pipa, bola de gude e peão eram coisas de outro mundo, subir em árvores, nem pensar. Uma jabuticabeira foi a minha salvação, bastava sentar-me no chão e a fruta saborear. Meus educadores, anjos absolutos na forma de conduzir o meu ser em construção, foi, portanto, a minha infância um tempo saudável em que os caminhos foram seguidos com a ideia dirigida para a formação da minha personalidade, do labor e da honra do meu caráter. Tenho muito a agradecer e a exaltar o que veio à minha mão. Obrigado, meus educadores, obrigado, minha infância. Obrigado, educação. Sônia Casamasso, Petrópolis. Infância feliz. Lembro com muita saudade, quando com pouca idade, gostava de aparecer, tudo queria saber. Serelepe, acordava feliz e toda arrumada, meus sonhos ia contar e me punha a inventar. Minhas irmãs sentadinhas, atentas e tão quietinhas, curtiam a fantasia e o teatro que eu fazia. Sempre deixava um suspense. Crie tudo, Sônia, pense. Amanhã volto a sonhar para o sonho continuar. Na rua em que eu morava, pouco carro lhe passava. Molecada na ladeira brincava pique-bandeira. Bola de gude na mão, pedra, polícia e ladrão. Banho com a meninada quando vinha a chuvarada. Minha infância foi riqueza, não de dólar, mas beleza. De riso, de gargalhada, de arte e leve palmada. Muito bolinho de chuva, de escolher a pera ou uva. Ouvir história de dia, cria rabo de cotia. Se você tem minha idade, garanto que tem saudade de sentados lá no chão com bolinhas de sabão. Carrinho de rolimã, na garupa sua irmã e a voz da mãe a gritar: cuidado, vão se quebrar. Tenho certeza que agora as brincadeiras de outrora fariam um grande sucesso com as crianças.
e peço que você, educador, pai, doutor ou treinador, incentive a amarelinha, fora o vício da telinha. Vera Libin, Petrópolis. Infância. Era uma vez, em um tempo muito longe, a distância dos tempos de agora. Outrora, na infância. Num bairro tradicional, a casa da vovó. Laranjeiras em flor, bananeiras na beira do rio e um grande quintal. Era uma vez um tempo de crianças felizes, em meio às brincadeiras, rostinhos travessos, pés no chão, subindo nas jabuticabeiras, jogando bola, rodando peão. Era uma vez um pé de tamarindo sombreando o jardim, tão lindo. Era uma vez, lá no passado, em um tempo sempre lembrado, horas e horas de folguedos, muitos brinquedos, grandes trapalhadas. Carinhas sujas, brincando de boneca, jogando peteca, cantigas de roda. Ciranda, cirandinha, vamos todos cirandar, vamos dar a meia volta, volta e meia vamos dar. Manhãs inteiras passadas ao sol, joelhos ralados de tanto jogar futebol. Era uma vez um tempo de quintal, trazendo à lembrança um viver antigo sem igual. Longe, bem longe, era uma vez. Pique, esconde, esconde, 1, 2, 3... Quem quiser que conte 3. Ana Cristina Kuipert, Petrópolis. Nos meus tempos de criança, a vida era mais leve. Tínhamos a chama da esperança. Coisa ruim era muito breve. Andava descalço no quintal, pegava moranguinhos no mato. Nada fazia mal. E ficar só era muito chato. Bom era estar com os amigos, brincar até o dia escurecer, voltar para casa sem castigos, tomar banho e adormecer. Na escola havia respeito aos professores e colegas. Quando havia algum mal feito, tudo era corrigido sem piegas. Passear na Praça da Liberdade, comer pipoca, balançar, era viver de verdade. Diversão na certa, pode apostar. Ser criança é maravilhoso, é ser livre sem preconceitos, ter sorriso farto e gostoso, alegria na alma, sem defeitos. Ser criança é vibrar amor, é buscar a paz, é voar alto. Ter inocência é dar valor aos singelos gestos, sem dar salto. Que a nossa verdadeira infância não seja jamais perdida. Não deixemos que a ignorância roube a simplicidade de nossa vida. Ivair Kuipert, Petrópolis. Infância. Oi, minha gente. Na minha infância eu era bem impaciente, vivendo com ansiedade para chegar à maioridade. Eu queria viver em liberdade. Dizem que na vida temos várias faces. Eu prefiro dizer que temos várias infâncias, cada uma proporcional ao momento que estamos vivendo. Agora, para minha alegria, satisfação e felicidade, vou vivendo a infância da terceira idade.
Não se preocupem, porque a velhice não me espanta e nem sequer me incomoda. A vida sempre me encanta, até me visto na moda. O tempo está passando, eu vou envelhecendo. Levo a vida dançando, a Deus só agradecendo. Infância boa ou infância ruim, cada um tem a infância que fez por merecer. A vida é feita de escolhas, só colhemos o que plantamos. Shirley Vilhena, Petrópolis. Ah, minha infância! Lembro-me ainda dos primeiros passos, quando aos 4 já colocava o uniforme e ia para a escola, de sainha e trança no cabelo. Era brincadeira o dia inteiro, aos acordes de Touquinho com sua aquarela. Ah, tempos bons, em que se vivia sem preocupação somente de lavar a mão e brincar com o querido cão, o amiguinho chamado Chuvisco. Lembro-me dele como se fosse hoje, o dia em que o coloquei no colo na primeira vez, tão pequeno e fofinho. E dos amiguinhos, corríamos na rua, soltávamos pipa, fazíamos uma bagunça que alegrava os vizinhos que riam de nossas travessuras, que começava pela manhã e ia até a madrugada nos dias de férias, quando era dia de piscina, apostávamos corridas, sempre meu irmão vencia. E no Natal, era um tal de embrulho aqui, embrulho dali. E adivinha quem trazia? O Papai Noel. E as crianças ficavam de vigília quando estávamos doentes, mamãe cuidava com tanto carinho. Sopinha oferecia aos seus pequenos, velando na cama pela melhoria dos rebentos. Há lembranças a ficarem na memória, como as mais importantes de uma era, e que se espera muita paz e harmonia para que a cria cresça saudável, vivendo hoje em dia com passividade e espírito maleável, como o esperado a qualquer infância. Felipe Fleury, Petrópolis. Poema Céu Antigo. Troveja, voz antiga que mantém o timbre, grave e mandamental. Os verões davam nós em pingos de gente, desatavam de repente. Nuvens de açúcar cobriam as montanhas, e depois se deitavam sobre a tarde. Trovejava, era a hora marcada, quando doce era mais doce. Desabalada a carreira do pequeno retângulo de azulejos brancos e águas encrespadas para casa. Pela janela, 40 minutos de eternidade até a nova réstia de sol. Sob um sol submerso de azul, nossa porção de felicidade cabia no próximo mergulho. Troveja, a voz é a mesma. É verão também, eu acho. Lá fora, todavia, só chove. Elô Estrega, Petrópolis. A criança que fui. Quando criança, eu era criadora de girinos. Voava em um triciclo em formato de avião. Adorava comer goiaba. E nem ligava para os bichinhos que tinham nela, não. Na infância, tive uma avó que me ensinou sobre magia. Contava histórias horripilantes à noite. E tinha comida pronta sempre ao meio-dia. Em dias de chuva, inventava bolos e bolinhos. Em dias de dores, me rezava
e dava chazinhos. Ah, tenho saudades da infância. E muito do que sou foi graças a ela. Ela está aqui, dentro de mim, me ajudando a brincar de viver e sobreviver todos os dias. Euciana Goedert, Curitiba. Aventura sem fronteiras. No quintal de minha infância não existiam limites e muito menos covardia. Às vezes, sem convites, invadia quintais vizinhos, mas nisso estávamos quites. Lar de muitos passarinhos, nele sempre me aventurava, seguia muitos caminhos. Tanta coisa imaginava, uma amiga que só eu via, e um vulcão soltando lava. Um quintal com exuberância, do paraíso era uma porção, e proporcionava muita alegria. Lembranças que trazem emoção, de um lugar que me viu crescer e moldou minha afeição. Quintal que garantia liberdade, para a criança cheia de energia, que sempre tinha uma atividade. Sara Israel, Itatiaia, Rio de Janeiro. Chuva azul, chovendo azul, de céu molhado, pedindo o antigo caminho certo, ensinado, volta comigo. Esse é um poema que eu fiz aos 8 anos de idade, que meu pai guardou. Inclusive é o primeiro poema do meu livro, que vai sair ou esse mês ou no próximo, que se chama Agora Que Te Leio. Bom, o poema a seguir no livro é assim. Aos 8 anos escrevia versinhos, já era poetisa, uma estrofe cada poema, barcos de papel sambavam no laguinho. Aos 12 eu manchava caderno com tinta Bic, lia Anne Frank além do diário e Poe. Meus poemas eram Another Brick in the Wall. Aos 15, minha composição Tom dos Anjos, Azevedo, Abreu, Byron, Espanca, era também Flor do Mal e pertencia a um heterônimo morto pelas minhas próprias mãos. A alguma certa idade, apaguei todos os poemas, resolvi recomeçar no contínuo, me foram surgindo pedaços, um por um em desalinho. Ah, minha escrita, fragmentos dos barcos que flutuam nas águas turvas do mesmo laguinho. Paulo Roberto Cunha, São Francisco de Itabapoana, Rio de Janeiro. Ao meu irmão Tito, era só diversão e barro impregnado nos pés. Era só coração na busca pelo infinito. Era o imaginário e o mais bonito. Eram pés descalços, o balanço mais alto, a gangorra em castigo. Eram tempos de infância, de inocência, de paz, interrompidos por um relógio de ponto voraz. Ele foi uma criança que se embrenhou no passado, que dissipou-se nos dias, para virar definitivamente poesia.
Gle Braga, Goiânia. Que saudade eu sinto do tempo que eu era criança. O mundo para mim era só brincadeira. Me lembro da época que eu ia para o sítio da vovó. Subi no pé de laranjeira somente para ver o tempo passar, ou me escondia entre os cafezais só para deixar meus irmãos furiosos. Quando estava na escola, ansiava a hora de ir para casa para brincar com os amiguinhos de amarelinho e queimada. Ah, quantos tombos levei e voltei chorando, pedindo o colo da mamãe, com o joelho todo ralado. O tempo passou e eu cresci e adulto me tornei. Novas responsabilidades peguei. E aquele tempo que eu era criança, ficou para trás, ficou na minha memória, para ser contada aos meus sobrinhos, que eu cantava: brincadeira de criança, como é bom, guardo na lembrança, paz, amor e esperança, como é bom ser criança. Felipe Medon, Rio de Janeiro. Ser mais criança. A vida despertou em mim a dúvida e a malícia, a desconfiança de quem teme o desconhecido. Revive até mesmo a brincadeira de ladrão e polícia, mas agora numa indecisão: capturar ou ser bandido. As preocupações sequestraram o riso frouxo de quem traquinava buscando dar gargalhada. Saudades da perna arranhada, do joelho roxo, sinais de uma infância feliz, moleque e agitada. Brigadeiro na panela, bicicleta e papagaio, alfazema no cabelo para não ter piolho no pente. Os problemas de então eram apenas um ensaio para o mundo que esperava impiedosamente. Adultecer cedo traz essas consequências. Ver-se diante de pessoas indiferentes ao sentimento, que se cultiva falseando as próprias aparências. Ser transparente custa caro e não garante aumento. Mas quando me olho no espelho, ainda vejo refletir o brilho no olhar que me traz tanta esperança. Há muitos motivos para ser feliz, amar e sorrir. Só é preciso se lembrar de ser mais criança. Wally Loyola, Cabo Frio. Lembranças, infâncias, crianças, esperanças, belezas, certezas, sutilezas, tirolesas, versos, reversos, universos, sucessos. As rimas me encantam, me enchem de esperanças. Desde o tempo de pequeno, no auge de minha infância. Que lembranças do tempo de escola, o boletim escolar, o caderno da professora, ditado de tom e ato, o verbo conjugado no presente, no futuro, no passado, artigos definidos, preposições sem fim, predicados, adjetivos, quadrado da hipotenusa, sujeito oculto, sonhos indefinidos, nessas lembranças de infância do meu histórico escolar. Por onde andarás? Aquela meiga professorinha que me ensinou o beabá.
Romualdo Alves Mota, Petrópolis. Criança ainda existe aqui. Ah, saudade de ser criança. Aquele gordinho Peralta só queria brincar, nunca se cansa. Comer leite em pó no papel da padaria, dado pelas mãos da avó, Olga, sempre que podia. Cheiro carinhoso de seu bolo, com ela via atento e aprendia. Segredos mágicos do gosto perdurarão por toda a vida. Férias na casa da tia Esther, também minha madrinha Regina. Bagunça, respeito, história que fica. São delas boa parte de minha fé. A outra de minha mãe Maria, que ensinou-me a rezar. Sempre dizia quando dormia: fica com Deus, meu filho. Furioso ficava, pois ele nunca vinha. Das nuvens sua formas amava, como entreter todas o fizera. Porém isso não bastava, queria correr serelepe nelas, umas às outras juntar, assim delas fazê-las para ser seu mar. E ainda por cima, veja, colocar o seu barquinho lá. Hoje, às vezes, recordo do atrevido. Enxergo questões avessas ao menino. Pego-me admirando-as tão perplexo. Mesmo adulto, horas criança, ainda se vê guloso, Peralta, no reflexo. Ah, saudades, minha infância. E aqui a gente termina esse nosso sarau e eu quero dizer para você que está em casa, você que está aí nos assistindo, você poeta que participou, não vamos crescer tanto a ponto de não brincar. Não vamos crescer tanto a ponto de nos esquecer como é que é bom e emocionante a gente se divertir. Não vamos crescer tanto que não tenhamos tempo para estar com os nossos amigos. Não vamos crescer tanto ao ponto de não deixar que sobreviva essa criança que ainda mora dentro de cada um de nós. Obrigada para quem ficou conosco até agora, até domingo que vem. Domingo que vem a gente tem outro encontro aqui. Siga sempre as nossas redes e esteja conosco no sarau virtual da Confraria da Poesia Informal. Um beijo para todos vocês, paz e bem.